era impressionante o tanto de peixe que tem. Dá uma olhada lá, ó. Aquele lambari lá. Eu peguei um já aqui, ó. Olha o tamanhozinho, ó. Aí, ó. Olha o tamanho desse lambari. Ó. Muito pequenininho. Vou soltar ele. Ó. Olha o tanto de lambari lá. Galera, olha o tanto de peixe. Olha o tanto de lambari. Tá vendo ali, ó? Ó, ó. Não dá pra fazer ideia de tanto lambari que tem, peixinho vivo aí, ó. Olha lá, é pequenininho, grande, olha lá. Tá vendo lá, ó, ó, ó. É a flor da água, ó. Vou pegar lambari, pescar lambari aqui, pega muito lambari aqui. Já isquei um lambari vivo nesse molinete aqui. O capataz falou pra mim ontem, conversando aqui. Ele tava aqui ontem, nós estamos conversando aqui. Ele perdeu um peixe grande ali, ele não sabe que peixe que é no lambari vivo. Torou a linha dele. Mas essas traias aqui tá tudo preparado para qualquer tipo de peixe. Pacu, tabarano, que entrar aí, tá, a traia tá preparada. Só aguardar, tomara que entre um peixe. Em qualquer molinete isso aí. Aí eu queria pegar um pacu selvagem, só para me ver a briga dele dentro dessa água aí. É isso aí, galera. Tamo junto aí. Lá naquele meio lá, aquele pau fincado, tem um negócio branco, é uma serva dele. Só que ele vai de barco lá, tem um barco ali, ó. Vai no reino. Olha lá. Tem peixe aí, hein? Nossa senhora. Aí, ó. Ali, ó. Olha aquele lambarizinho lá, ó lá. Aquele lambarizinho ali, ó lá. Na flor da água lá, ó. Lambarizinho, ó lá, ó. Tem muito peixe, tá, rapaz? E tem mais duas lá pra cima, lá. Tem mais duas pra lá. Cara, vamos guardar para isca. Bahia aqui é mato. Aí, galera, aqui é papacu, ó. Pescado papacu, ó. Aí. Vai bater um pacu nessa vara aqui. Um pacu enorme aí, ele falou pra mim. Selvagem, pacu selvagem. Bate aí, ele tá ferrado, hein? Tem boca pra ele não.
galera, como ficou a água. Lambarizinho tem muito, hein? Vou pescar lambari aqui, tá vendo? Aí, ó. Mal cai na água, já puxa, já levou a isca também. Aí o carazinho. Ó. Vou pescar a lambari aqui e enche saco para essa lambari. Né? Pelo menos a lambari tá saindo, né? Perdi uma traíra na artificial, no sapim. Qualquer lugar que põe aqui pega. Yeah. Qualquer lugar que joga aqui pega.
Ó. Galera. Mas tem na Bahia aqui, né? Melhor isso que pra pegar traíra, esse aqui, ó. Mas eu andei armando aqueles molinetes lá, tá, lambari também, mas nem puxou não. Tá com massinha lá, vou ver de repente. É ligeiro, hein? Acho que é ligeiro. Olha que entrou no anzol de lambari. Mosquitinho. Dá uma olhada. Olha, galera. No anzol mosquitinho, viu? Aí, ó. Inacreditável um negócio desse, né? Dá uma olhada. Olha o anzolzinho, dá uma olhada. Ó. Anzolzinho mosquitinho. Tá vendo aí?